De volta tão cedo? Olha, até eu sei que não fiquei muito tempo no ânimos, mas não pude esperar. Eu tenho pensado se devo ou não permitir que você continue. E cheguei a uma resposta, mas infelizmente você pode não gostar. Ai, não me diga que não posso ir na terceira simulação. Sinto muito, Leila. Eu cometi um erro de cálculo e envolvi você onde não era correto fazer isso. Agora está tudo claro. É hora de você sair de Atlântida. Não pode fazer isso. Não agora! Eu já vi o Elise e o submundo. Não pode tirar isso de mim. Se eu soubesse que essa realidade tomaria o rumo que tomou, você não teria visto nenhuma parte dela. Você é humana demais. Seu DNA sucumbiu à natureza corrupta do bastão. Escute, eu sei que o efeito de sangramento é real. E acessar as memórias de Demos me afetou sim. Mas eu estudei artefatos de Su. Esse é o último estágio das minhas provas. Quando acabar, meu DNA vai superar o controle do bastão. Talvez, mas você não verá essa conclusão. Você não irá mais às minhas simulações. Me escute, o que aconteceu antes com a Victoria foi horrível. Mas como posso aprender a controlar meus impulsos sem saber mais sobre o bastão? Isso envolve mais do que a lição para você. Eu pretendi criar, mas você trouxe destruição. Só porque eu ainda não aprendi tudo o que preciso? Você queria me ensinar e eu ainda quero aprender. Me dê mais uma chance. Mesmo que eu te deixasse entrar, sua doutora morreu. Se eu pudesse voltar atrás, voltaria. Mas eu não posso. E tenho que seguir. Pelos cálculos dela, o seu corpo não seria capaz de aguentar as simulações. Meu corpo está bem. O bastão manteve Alexius vivo por milhares de anos. Eu tenho proteção garantida. Mas isso não vale para sua mente. Você não tem o sentido capaz de vê-la se degradando. Quando ela se quebra, esse bastão cura, Letéia. Eu posso sair disso mais inteligente, mais no controle. Invencível. Esse é um grande salto de lógica. Mas deixe eu mesma ver isso. Por favor. Vá. Ah, meu Deus, obrigada. Você não vai se arrepender. Vamos nessa. Vejo você lá dentro. Já basta! Não precisa gritar. Este não é o seu reino, irmão. Hades não tem mais nada para te oferecer. Você nunca devia ter ficado aqui. Nem no Elísio. Não havia lugar para você em Cefalônia e nem em Esparta. Posso te ofertar um lugar para pertencer. É hora de encontrá-lo. Atlântida te aguarda. Qualquer lugar é melhor que aqui. Não vou esquecer disso.
Não há necessidade disso aqui. É seguro. Eu já ouvi isso antes. Este lugar é diferente de todos em que você já esteve. Sem Perséfone, sem Hades. Só você. Só eu, de casta Basileu, o grande adjudicador de toda a Atlântida. Mas para você, sou o Poseidon. O que estou oferecendo, guardião do Castão, é um lugar ao meu lado. Junte-se a mim como de casta. Você está em casa. Esse lugar é a verdadeira Atlântida. Digo, está intacta. Pensei que tivesse sido destruída. A cada 7 anos, nossa grande cidade começa um novo ciclo, se for julgada imperfeita. E quem é que julga? Antes de você chegar, eu decidia sozinho. Agora que tenho você ao meu lado, pretendo fazer este ciclo durar uma eternidade. Se você é o de casta, Basileu, você espera que eu seja... De casta, o juiz. Torne-se meu braço para impor e aplicar sentenças em Atlântida. Bom, devo avisar você que não acerto sempre. Suas ações no submundo me deixaram igualmente surpreso e esperançoso. Destinos mudaram de rumo por suas escolhas. Mas saiba que enxerguei que sua reverência pela justiça é verdadeira. Hades deve ter falado sobre o meu bastão. Não era necessário. Como é com todos os heróis, a sua jornada se tornou assunto para as lendas de Atlântida. Então você sabe que estou aqui por causa do bastão. Preciso aprender a dominá-lo. Esta terra é um paraíso de poder para quem tem os dispositivos isso. Mas tudo a seu tempo. E espera que eu viva entre vocês. Uma casa em meio aos deuses. Deuses? Somos muito mais do que a concepção humana de deuses. Seu pai nos chama de aqueles que vieram antes. Mas, como a Letéia disse, somos os isso. Você sabe sobre o meu bastão, Pitágoras e a Letéia? Estou começando a me sentir vigiado. Suas provações no Elísio e no submundo. Não, os seus triunfos lá são de nosso conhecimento. Essas provações me obrigaram a me rebelar. Enfrentei os mortos. Essas dificuldades me fazem um bom de casta. Nem sempre escolhemos nosso caminho. E seu sangue escolheu por você. Você tem ambas as vertentes de DNA. O melhor dos humanos e dos isso. Estou certo de que você é nosso futuro em comum. É uma honra. Por onde começo? Humanos têm 5 sentidos para entender o mundo em sua volta. Nós somos abençoados com o 6º, conhecimento. Ah, não é apenas a sua visão da águia. A essência desse sentido está dormente agora, mas pode ser despertada em Atlântida. Seu bastão é mais que uma chave. É uma ponte entre quem você é e quem você deve se tornar. Se eu despertar esse 6º sentido, eu terei dominado o bastão? Isso e além. Venha, permita-me mostrar. Eu acessei fontes de poder no Elísio e no submundo. Elas contribuíram com meu conhecimento, eu acho. Mas não mudaram meus sentidos. Em Atlântida, as fontes que despertam o seu novo sentido estão mais concentradas. Seu conhecimento não vai apenas crescer aqui. Ele vai se sobressair. Você achará 3 fontes dessas ao sair do palácio. Você as conhece como Revelações do Guardião. Não parece que alguém poderia atravessar. Está bloqueado para quem não tem acesso a todo o nosso conhecimento. Encontre a fonte desse conhecimento dentro do palácio.
tente atravessar em seguida. Olá, Leila. Aletheia? O que você está fazendo aqui? Você precisa de uma intervenção. Não pude te impedir fisicamente, mas talvez você compreenda com algum meio técnico. Não, eu dou conta. Fique fora disso. Sinto que o bastão está se tornando parte de mim. Acho que comecei a entender. Parece que sinto as memórias do Isso e ouço a sabedoria deles. Agora entendo o que disse sobre as fontes serem mais concentradas. Eu me sinto diferente. Muitas coisas são diferentes aqui, Digasta. O tempo vai mostrar isso. Atlântida aguarda. Eu tenho uma regra absoluta. Nossa tecnologia não pode ser usada em meus civis humanos. Os corpos deles não aguentam tanto poder. Isso é uma máxima para os Isso. Então... eu posso ir? Qual deve ser a primeira tarefa do Digasta? Nem Atlântida é uma sociedade perfeita. Ela anseia por equilíbrio. Seja esse equilíbrio. Então, quando seu papel como guia estiver cumprido, ela pode alcançar a perfeição. Não se preocupe. Você já ganhou o meu respeito, o que é em si um desafio. Digasta, sua eminência Atlas humildemente pede que você o encontre em sua doma para falar de um assunto importantíssimo. Certo. Vou me lembrar de ir até lá.
Sua Eminência, esse lugar tem mais reis do que Esparta.
O que é isso? Uma mensagem? Anda!
Você chegou. É uma honra você ter aceitado meu humilde pedido de casta. Ah, você é Atlas, imagino. Em carne e osso. Eu agradeço por ter vindo me ver. Imagino que tenha muitos afazeres. O fardo que meu pai te deu não é pequeno. Seu mensageiro me disse que era urgente. Urgente e grave, sim. Bem, aqui estou eu. É sobre meus irmãos, os Arcontes. Eles têm problemas com a população humana sob domínio deles. A tensão entre isso e humanos só aumenta. Se não houver ordem, os problemas vão se agravar. Vou tentar usar a minha posição para ajudar como eu puder. Encontre Gádiros, Anferes e Azais. Com o brilho do seu exemplo, espero que eles aprendam as valiosas lições de disciplina de que tanto precisam. E comigo ajudando eles, você espera manter a paz entre os Isso e os humanos. Esse é o plano. Poseidon deveria saber que não estavam prontos para a responsabilidade de um Arconte. Mas isso foi falha dele. Me fale sobre Gádiros. Você vai encontrá-lo perto da arena trabalhando em algum espetáculo emocionante, sem dúvida. Devo saber algo sobre Anferes? Ele provavelmente está aterrorizando pessoas perto da doma fortificada de autóctonos. Não chegue de surpresa, ele se assusta fácil. E esse Azaz? Quem é ele? Você encontra o querido Azaz onde quer que haja trabalho humanitário a ser feito. Eu soube de uns problemas perto da doma de Anferes. Nós temos Arcontes de onde eu vim. Os daqui fazem as mesmas coisas? Eles são encarregados de supervisionar e governar os humanos de Atlântida, para que todos vivam em paz e conforto. Temo que estejam fracassando nessa tarefa. Parece que sempre há uma complicação entre as duas raças. O submundo e o Elísio não eram diferentes. O tempo passa e as tensões se acumulam. Eu esperava que meu pai cuidasse disso, mas Atlântida piora cada vez mais e ninguém quer enxergar o que pode acontecer se nenhuma medida for tomada. Eu vou achar os Arcontes e garantir que os problemas sejam resolvidos.